Mona? What are you doing here? I mean, didn't you disappear? Looks like the only me that disappeared was the one in the metaverse. Huh? So, you stayed in reality as a cat? When I woke up, I was out in Shibuya looking like this. That don't make any sense, though! I mean, if you were alive, you should have come back right away! It was right after I had said goodbye. It would have been awkward to come back so soon. It seems he finally learned how to be tactful. He's grown! I knew you guys had found your witness, so I was just waiting for him to get discharged. Well done on that, seriously. You pulled it off even without my help. You've already returned to your normal, conceited self? I'm sorry I worried you all. Oh, can I borrow the shower before you all rush to hug me? I was stray for so long, I think I might smell. This ain't the time for a shower, you stupid cat! Give us our tears back! You are unforgivable. Stop it! Talk about a harsh welcome. This is how it should be. Matters are finally back to normal. Right. It's great that you're back and all, but what are you gonna do now? Huh? Well, I've been thinking. About what? How to become human, of course. Oh, really? I might have learned that I'm not a human now, but that doesn't mean I can't turn into one. Plus, I think there's a reason I survived like this. Regardless, I'm glad to see you're safe. Now, this is just a guess. But I think I'm still here because you all remained cognitive of me. Even after the world's distortions disappeared, you kept me in your minds. That means you guys think there's a place for me in the real world. Of course! This is where you belong, Mona! She's correct. Oh, yeah. Sorry for butting in and all. But we heard from Boss, you're going back home next month? Can't you stay here? Sure, we proved you're not guilty, but people are still gonna label you there, aren't they? Ain't it just gonna be uncomfortable going back? What's the matter? We were all so excited a moment ago. How about this? If our leader is leaving, the Phantom Thieves are truly disbanding, correct? Today, we can celebrate his release and commemorate the day of our disbandment. What kind of commemoration is that? I was serious when I said it. It sounds like a good idea to me. I guess you're right. We just gotta double our excitement for today. Ahem. I know this is sudden, but I've decided to go with him. He's pretty special after all. If I stay by him, I might be able to figure out how I can become human too. Plus, we need someone there in case he turns back into a delinquent. Leave it to me. Either way, I want you guys to add my farewell party to the one we're having tonight. I don't know. Is that important? You're not leaving for another month, right? It is far too early for a farewell party. That'll just muddy the purpose of this celebration. Then it could be my comeback party. Nobody can complain about that, right? I demand sushi! Sushi! Man, you guys are loud.
I could hear you from outside. Oh, I was wondering why I heard meowing. The cat's back. Chief, they're so mean! Noisy, as always. Hey, I'm not some normal cat! I can't understand what you're saying to me, you know. Here. No! I would much rather have sushi than something like... This is delicious! What an assertive little guy. I wonder where he got that from. If Morgana becomes human, he may end up just like him. Oh, I can see that. Totally possible. Me be like him? Well, that wouldn't be so bad. I definitely don't want to be like Ryuji, though. What was that? It's things like that. You get angry so fast. Oh, and you're vulgar. You little... Why don't you go disappear again? Shut up! We're supposed to be celebrating, not fighting! They're at it again. The world's changed, but you guys are the same as ever. Seriously, that weirdo Inari. Who are you calling a weirdo? In any case, we're all here. Let's kick this party off! Very well. Sojiro, I want sushi! Comida gostosa, lençóis macios. Eu já me formei na vida como um gato. Eu acho que uma casa é o que faz você se sentir assim. Mesmo que seja nesse lugar meio abandonado. Hey, cuide de mim como você cuidou aqui também, ok? Pode deixar a mão, né? Oh, Takemi. Você está em casa? Se não tiver nada de errado com você, então... Me deixe ir aí pra avaliá-lo, examiná-lo. Só estou brincando. Eu gostaria apenas de ver você. Eu posso passar aí amanhã, depois do trabalho. Ah, oh shit, eu imaginei que isso ia acontecer. Eu tenho mais mensagens. Fuck! Eu recebi uma ligação na escola dizendo que você voltou em segurança. Estou tão feliz. Eu gostaria de falar com você pessoalmente. Está livre amanhã? Eu posso ir para qualquer lugar que você queira se encontrar, se você quiser. Ai, eu tenho mais mensagens da Rifumi. Eu soube que você voltou. Seja bem-vindo. Eu gostaria de ver você. Tem algum plano para amanhã à noite? Ai, pode me usar. Eu estava te esperando. Eu estava esperando você chegar em casa. Eu tenho tanta coisa para falar com você. Adoraria te ver. Você quer sair amanhã à noite? Ai, meu Deus! Ei, eu não poderia dizer isso na frente dos outros, mas... eu gostaria de passar um tempo sozinha com você amanhã. Tudo bem se eu for para Leblanc? Com quem eu vou passar um tempo? Mas que decisão difícil, Jack! Claro que eu vou passar um tempo com o Makoto, não é nem porque eu gosto da irmã dela. Quer dizer, eu gosto de você, Makoto. Obrigada. Eu vou passar aí quando a loja fechar. Bem, boa noite. Ah, cara, como eu amo o Makoto, sinceramente. Você nunca muda, não é? Cala a boca, Mono, seu gato estúpido. Vamos, tá na hora de dormir. Você vai trabalhar na loja a partir de amanhã, certo? É, eu acho que sim. Caraca, eu já vou ser posto pra trabalhar. Acabei de voltar da cadeia. Bom, é bom estar de volta. Oh, pera! Hoje é... Ai, meu Deus do céu, hoje é dia dos namorados! Oh, right. Today's Valentine's Day. No wonder there were so many guys bringing girls in here. Don't you have anything exciting happening? I mean, you've been here nearly a whole year. You know, when I was young, ooh boy. Good evening. Sorry to barge in like this. Oh. Yeah, you should have just told me. Here. I'll leave this store to you.
Enjoy yourselves. He was quite considerate. Thank you for agreeing to spend this time with me. I have a few ideas. Oh, yes, I want you to have this. I considered making it by hand. Would you have preferred that? That sounds like something a guy at a host club would say. Still, I'm glad we're able to be here together. I wanted to give my first Valentine's Day chocolate directly to you. It makes me happy to hear you say that. I've been studying hard. I'm looking to apply to law school. My dream of becoming a police commissioner remains the same. I know I can do it, especially with your help. You know that's not me. Can I sit next to you? So, what I really wanted to talk to you about is... You're going back next month, right? What will happen to us? Are you serious? You know, there is a lot I wanted to say, but none of it matters now that we are here together. After all that waiting, living in different places doesn't seem like such a big deal. And I've been waiting for you for so long. I'm not asking too much, am I? Parando pra pensar, eu não respondi o resto das mensagens. Oh, shit, não. Eu achei que eu tinha me safado. Ai, Jack, por que que você não respondeu só negando, sei lá? Aquelas garotas não eram supostas te dar chocolate ontem? Hey, você vai ficar bem. Eu não sei, Mona. Os meus instintos masculinos estão dizendo pra me preocupar com isso. Ai, meu Deus do céu. Oh, wait, Sojiro? Oh, hey, o que que você fez? Do lado de fora da loja? Ai, não. Com licença? Ai, não. Não é o que... Meu Deus! E aí, Rifumi? Você esteve aqui com alguém ontem, não esteve? Você está me traindo. Ai, meu Deus do céu, não é o que parece, Rifumi, eu juro pra você que... Olha a cara do Sojiro. Por favor, me diga que não é verdade. Você parece estar muito bem. A minha pequena cobaia esqueceu de apagar as luzes ontem à noite. Sem chances, você veio aqui? Você é uma criança tão problemática. Eu saí do trabalho mais cedo só pra ver você e eu te encontrei com outra pessoa. Cara... What the fuck? Calma, você é um professor, isso é errado! O que diabos eu estou fazendo na minha vida? Eu me preocupei ontem, então eu fui ler a minha fortuna. E dizia que você estava com outra pessoa. Ah, cala a boca, Shihai, isso não é parecem tarô! Here is your chocolate.
There's no need to be modest. Just take the chocolate. You can eat this, right? It's chocolate. Here, take your chocolate. Ei, hey, garoto. Fala alguma coisa. What the fuck? O que era suposto dizer isso, Shiro? Shit. O que, que eu vou falar? Acredita em mim. Foi culpa do Sojo. Eu quero chocolate. Não, essa com certeza não vai ser. Ai, meu Deus do céu, Sojo. Por que você fez isso comigo? Eu não quero ter essa opção, mas... acredita em mim. Não, foi tudo culpa do Sojo. Isso é terrível. Forget it. Você vai pagar por isso. Huh? Ah, para de brincadeiras. Você tá falando sério? Ah, me desculpa, garota. Eu tava indo fazer compras. Sojo, não se atreva! Não passa por aquela... Leve tempo que precisar. Não, Sojo! Eu vejo você mais tarde, se você sobreviver. Ah, mona, seu gato inútil! Oi, garotas. Oh, fuck. Hey, você acha que recebi chocolate da minha mãe conta? Ah. Sério, Ryuji? Droga, cara. Meu Deus do céu, isso é perfeito. What? Se anime. Ok, toma isto. Pera, Sojo. Não me diga que... Oh. Ah, ok, ok. Ah, foi dureza, mas eu tive que inventar uma série de desculpas pra você. Ele estava me ajudando na loja e eu não percebi que hoje era dia dos namorados. Digo, valeu, Sojiro, mas isso não vai mudar o fato de que as quatro vieram aqui juntas me dar presentes. Não se preocupe, ele sempre fala de você, você é a única pra ele. Ah, what the fuck? Isso foi o suficiente para te colocar de volta aos trilhos. O quê? Aquelas garotas são malucas, mas certifique-se de que suas histórias batam com a minha. Ah, ok. Valeu, eu acho. Ai, cara, pelo menos eu... Elas levaram meu chocolate também!